O MG Record já está no ar e você vai ver nesta edição. No Vale do Aço, o vice-governador de Minas Gerais visita a região. Entre os assuntos, professor Matheus falou sobre as condições das rodovias em que muitos pontos foram estragados pelos temporais. O prédio em que a chuva pode ter contribuído para que caísse no bairro Conjunto Cir, em Governador Valadares, dono tem até quarta-feira da semana que vem para providenciar a demolição do restante da estrutura. Operação da Polícia e do Ministério Público cumpre mandados em Ipatinga. O objetivo foi desarticular uma organização criminosa ligada aos crimes violentos na cidade, entre eles os assassinatos. E por falar em homicídios, em Governador Valadares, PM procura comparsa que teria participação em crime no bairro Turmalina. O homem suspeito de atirar na vítima negou. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.